Será mesmo que as pessoas querem ir para o céu? Quando olhamos para o comportamento da maioria das pessoas, concluímos que muitos não estão se importando com o céu. Estão mais preocupadas com suas vidas aqui na Terra, com seus prazeres e propósitos. As pessoas têm ideias diferentes sobre o céu. Muitas não têm nenhuma compreensão de Deus, mas ainda gostam de pensar no céu como o lugar melhor para onde todos vamos quando morremos. A maioria das pessoas não dá muita atenção ao céu até que participem de um funeral ou um ente querido morra. É popular referir-se ao céu como o lugar onde as pessoas boas vão. Mas não é isso que a palavra de Deus ensina. A Bíblia tem muito a dizer sobre a vida após a morte e contradiz a opinião popular. João, capítulo 3, versículo 16, diz: Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Depois disso, Jesus prossegue dizendo: Por isso, quem crê no Filho tem a vida eterna. O que, todavia, se mantém rebelde contra o Filho não verá a vida, mas sobre ele permanece a ira de Deus. De acordo com esse versículo, todos morrem, mas nem todos vão para o céu. Deus é santo e perfeito. O céu, a sua morada, é santo e perfeito também. Em Romanos, capítulo 3, versículo 10, diz: Não há justo nenhum sequer. Contudo, nenhum ser humano é santo e perfeito o suficiente para o céu. As pessoas que chamamos de boas não são boas em comparação com a perfeição impecável de Deus. Se Deus permitisse que humanos pecaminosos entrassem na perfeição do céu, então não seria mais perfeito. Qual padrão deve ser usado para determinar quem é bom o suficiente? O padrão de Deus é o único que conta e ele já decidiu. Romanos diz que todos pecaram e carecem da glória de Deus. E o pagamento por esse pecado é a separação eterna de Deus. O pecado tem que ser punido, ou Deus não é justo. O julgamento que enfrentamos com a morte é simplesmente Deus atualizando nossas contas e sentenciando nossos crimes contra Ele. Não temos como consertar nossos erros. Nosso bem não supera nosso mal. Um só pecado arruína a perfeição, assim como uma gota de veneno em um copo de água envenena o copo inteiro. Então Deus se tornou homem e carregou a nossa punição sobre si mesmo. Jesus era Deus em carne e osso. Ele viveu uma vida sem pecado de obediência ao seu Pai. Ele não tinha pecado, mas na cruz tomou o nosso pecado e tornou o seu. Uma vez que Cristo pagou o preço pelo nosso pecado, podemos ser declarados santos e perfeitos quando temos fé nele e a ele obedecemos. Quando confessamos nosso pecado a ele e pedimos pelo seu perdão, ele carimba pago por completo em nossa vida de egoísmo, luxúria e ganância. Quando estivermos diante de Deus um dia, não poderemos implorar a entrada no céu com base em nosso próprio mérito. Não temos nada para oferecer. Comparado ao padrão de santidade de Deus, nenhum de nós é bom o suficiente. No entanto, Jesus é, e é pelo seu mérito que podemos entrar no céu. As pessoas que vão para o céu são todas semelhantes de uma maneira. São pecadoras que depositaram a sua fé no Senhor Jesus Cristo. Elas reconheceram a sua necessidade de um Salvador e humildemente aceitaram a oferta de perdão de Deus. Arrependeram-se de seus antigos modos de vida e estabeleceram seu curso para seguir a Cristo. Elas não têm tentado ganhar o perdão de Deus, mas o servem alegremente de corações agradecidos. O tipo de fé que salva uma alma é aquela que transforma uma vida e repousa plenamente na graça de Deus.